Eu fui no quilombola em Eldorado Paulista. Não passou. Nem de avião, que é mais fácil, ele não passou. Ninguém, nem nós conhecemos esse homem, nem queremos conhecer. Eu nunca veio para Pronduva, né? Mas falou que nós fizemos sete arrobas. Aliás, eu também não sei qual foi o quilombo que ele visitou. Primeiro que assim, você perguntou, eu não lembro de ter visto. Olha que eu trabalho aqui nos quilombos, né? Estou já com 18 anos trabalhando aqui, só com as mulheres de quilombo. Eu nunca vi o Jair Bolsonaro em nenhum quilombo. Olha, o afrodescendente mais leve lá pesava 7 arrobas. Eu me sinto triste de um senhor, de uma pessoa falar uma conversa dessa, que é, os quilombos daquele lugar, pesam 7 arroba, né? Isso não, isso está comparando-se a gente com um animal. Mas essa declaração não pode se fazer, é uma declaração racista, né? Que não pode se fazer, não, em momento nenhum não pode se fazer. Não fazem nada! Eu acho que nem para procriadores serve mais. Como a pessoa, para ganhar a vitória, ele trabalha em duas partes. Uma hora mentira, outra hora verdade. Uma hora mentira, outra hora verdade. Quem não estudou para saber definir quando um homem ou uma mulher está falando a verdade, é pouca gente.